Arsenio Banu hatoli hirak ne hafoi hasoru malu ho primeiro ministro taurumatang ruak segunda ne. Arsenio Banu informa I encontro ne, ni asimu lia fong mura kusi primeiro ministro taurumatang ruak, kona bawa insatu desenvolve oi kusi. Arranjos politika ne, ne hafo ba, ne la osa ne kompetensi. Arranjos politika ne, kusi nasional ita hatene ona, mudanza si parlamento, si governo, ne kompetensia, sua excelência primeiro ministro. Ao label é a colher ali o fusilet. Soldado pronto nem sempre, se há salário. Né? Hanessa Hau é titular, Hau Sada, Simo Moza pensão, se negar, basta de Ancalo negar por Luia, se há Jangan Tola, Carza baik-baik. Arsenio Banu Mos Husu Baikusi Wansira Atu Kalma, La precisa hirus malu, no dung malu, husik primeiro ministro, honia gabinete, makare o insatu desenvolve região administrativo especial o ikusi ambeno, tuir Arsenio Banu, la fácil atu identifique desenvolvimento e ikusi lau kalai, tamba horas ne Timor-Leste luta soru hela COVID-19. Mas importante, makatu hatete dian, o ikusi tem que boi, anessa governo central tem que boi. How can is e secretário regional, e titular, há o Mosema Okusi, há o conhece o Okusi dia, serviço Tina Lima, há o Mahalo Estudo Ihenevá, Dr. Maria Alcatiri Mahahu, e serviço Baraclau, também é maca, sua excelência primeiro-ministro, bolo há a tu, a seda conversa e tua, tá tendo a tu ponto de situação e depois, há noin a tu hakat bauene vezes. Antes ne Arsenio Banu assumi ona cargo no dar presidente autoridade interino Raioa, a foi um presidente autoridade região administrativo especial Oikusi Ambenu Maria Alcatiri nia mandato remata e a loron tolunulu resinhida Fulanzuilu Tinankotuk. Mas bem governo central momento nebal la estende Arsenio nia mandato no hili fale José Luis Guterres lidera Raioa. Octaviano Gomes, Zuanico Pinto, Ziemen.